quem dá mil direitos. Quinta de Santa Bárbara, dia de 12 de agosto de 2007. Vossas Vintage Porto da Quinta de Santa Bárbara, de 12 de agosto de 2007. Está em 45 minutos para a consulta do que? E vamos dar mais um pouco. João Marquês, sobe. 65. 65! 65! E o João Marquês? João Marquês, não. 65. Uma. Temos aqui. 75. João Marquês, como está? Santa está. Primeiro é a tumba. Ninguém dá. Ah! Mesmo na última da hora, 1010, uma salva de palmas. Vou pensar que teria que ser eu a poder lá em minha casa, mas não. Estou a ver aqui, sabe o que é bom e não deixa de ir. 1010, uma! Eu vou pôr aqui mais alto. 1010, uma para o Sr. Marquês. Eu vou repetir. Conferir a se torna o Rabelo, com o X de Alto de 1944, está em 1010 para o Sr. Marquês. Em uma! Em duas! E em três, uma salva de palmas para o Sr. Marquês. Uma salva de palmas para o Sr. Marquês, na assistência. Viva Portugal! Viva o rei! Viva o Marquês de Portugal! Meus marquês, com a vossa licença, Santas Tardes! Thank you.